Ezequiel, capítulo 22, verso 30. Quem achou, diga, achei. Então tá bom, vamos ler. Diz assim, ó: procurei entre eles um homem que erguesse o muro e se pusesse na brecha diante de mim e em favor desta terra, para que eu não a destruísse, mas não encontrei nenhum. Feche seus olhos. Pai querido, aqui está a tua palavra, Senhor. Deus, mais uma vez eu confio no poder da tua palavra. O povo quer ouvir a tua palavra, eles vieram para ouvir a tua palavra. Senhor, nenhum de nós está aqui para brincar, nenhum de nós está aqui para fazer qualquer outra coisa a não ser ouvir a tua voz. Por favor, Senhor, fala aos nossos corações, se manifesta entre nós com o poder da tua palavra. É o meu pedido, em nome de Jesus. Amém. Sentem, Deus abençoe. Esta mensagem já está no meu coração há algumas semanas, e eu até já estive compartilhando ela com outro grupo. E quando eu estava me preparando para hoje, eu me senti tentado a fugir dela. Fugir. Vamos para outra coisa, vamos para uma coisa nova, vamos buscar algo diferente. Mas o Senhor insistiu no meu coração para que eu falasse sobre isso hoje. Muitas das coisas que eu vou falar aqui, você já ouviu várias vezes. Né? Várias das coisas que você ouve aqui nas pregações, você já ouviu várias vezes. Mas se o Senhor fala de novo, é porque você ainda não colocou em prática. Então, se Deus falar de novo com você, a partir de hoje, põe em prática aquilo que você ouvir a partir daqui. Esse texto que nós estamos lendo aqui, de Ezequiel, no capítulo 22, ele é uma denúncia. Na verdade, Ezequiel capítulo 22 é uma denúncia. Ezequiel, vocês todos já conhecem, pelo menos um pouco do profeta Ezequiel, que viveu 600 anos antes de Cristo, e ele foi para o cativeiro, e ele profetizou no cativeiro, diferente de Jeremias, que profetizava aos conterrâneos em Jerusalém. Ezequiel profetizava no cativeiro, e o profeta Ezequiel não profetizava somente ao povo de Judá ou somente ao povo de Israel, ele pregou a todos, tanto de Judá quanto de Israel, porque eles estavam no cativeiro babilônico. E o profeta Ezequiel, quando ele está profetizando no capítulo de número 22, falta um pouquinho para o cativeiro acontecer. Até o capítulo 24, ele ainda está profetizando sobre o cativeiro. Chega o capítulo 24, acontece o cativeiro. Então, ele ainda está falando sobre algumas coisas que o povo de Israel estava fazendo errado e que era motivo de que o Senhor ia permitir que os exércitos inimigos viessem e que os exércitos inimigos levassem eles cativos. O Senhor já havia falado várias e várias vezes através dos seus profetas sobre o cativeiro. E quando o profeta Ezequiel fala, aqui no capítulo 22, nós encontramos algumas coisas que estão acontecendo nesse período. Primeiro, a partir do versículo 25, você já começa a encontrar algumas coisas que estão acontecendo nesse período. Por exemplo, os profetas desta geração, ao invés de falarem as coisas que vinham de Deus, falavam coisas que eram deles mesmos. E eles usavam a expressão costumeira, assim diz o Senhor, mas o Senhor não havia falado nada. Isso era um erro tremendo, e diante de Deus aquilo estava subindo com um cheiro ruim. Deus não estava gostando de eles falarem em nome do Senhor, quando o Senhor não havia dito nada. Os profetas, ao invés de cuidarem do povo, estavam destruindo o povo. O próprio profeta Ezequiel fala sobre isso. Os profetas estão destruindo o povo. Não bastasse isso, os sacerdotes, que eram para cuidar, interceder pelo povo, eles estavam profanando as coisas santas de Deus. Ao invés de cuidar das coisas santas, de tratar elas com santidade, como elas mereciam, eles profanavam as coisas de Deus. E o profeta Ezequiel manifesta isso aqui. Outra coisa que acontecia, os príncipes, os governantes da terra, ao invés deles cuidarem do povo, do bem-estar do povo, eles estavam maltratando o povo, matando o povo para conseguir lucros. E Deus começou a ficar irritado com aquilo, e começou a falar e induzir o profeta Ezequiel a falar sobre aquilo. Em consequência de tudo isso, opressão dos sacerdotes, opressão dos profetas e opressão dos príncipes do povo, o povo começou a roubar uns aos outros e começaram a matar uns aos outros e começaram a haver explorações de todas as formas no meio do povo. E aí o profeta Ezequiel vem,
falando o seguinte, no verso 30, falando as palavras de Deus: procurei um homem que estivesse, ou que erguesse o muro, e que se pusesse na brecha diante de mim em favor dessa terra, para que eu não a destruísse, mas não encontrei ninguém. Deixa eu contextualizar para você poder entender. Nós ouvimos muito essa expressão da brecha, né? Desde criança eu ouço, não dá brecha, não dá brecha para o inimigo. Essa expressão da brecha é bem comum, é bem evangélica, é um evangeliquez nosso, né? Se você for falar para alguém lá de fora, ó, não dá brecha, ele não vai entender, né? Mas nós entendemos, quando fala em brecha, nós já falamos, está dando espaço. Mas deixa eu contextualizar para você poder entender o que o profeta Ezequiel estava falando aqui. As cidades no Antigo Testamento, todas elas eram muradas, fortemente muradas. Você vai encontrar, por exemplo, lá em, quando o povo de Israel está entrando em Jericó, você vai ver que eles dão a volta na cidade, porque os muros eram muito fortes, eram grandes, eram muros duplos, eram muros enormes. As cidades costumavam ser construídas assim. Esses muros serviam de proteção para a cidade, esses muros serviam para que os inimigos não tivessem acesso à cidade. Então, a cidade era fortemente murada para proteção, mas acontecia também de acontecer o isolamento, isso é, quem estava do lado de dentro não sabia o que estava por vir do lado de fora. Para que pudesse saber o que estava acontecendo do lado de fora e não fosse pego de surpresa, eram colocadas torres de vigias em cima do muro. E essas torres de vigias ficavam com sentinelas, a Bíblia chama eles também de atalaias, eles ficavam em cima dos muros para fazer a proteção. E o turno deles, pasmem vocês, era só de 3 horinhas, de 3 em 3 horas eles se revezavam. Aí você diz, ah, mas aí é muito fácil ser guarda. O interessante é que esses guardas aqui não eram que nem o guardinha lá da sua empresa, que quando você entra ele está dormindo e você simplesmente passa. E está lá, ou quando você passa, ele está assistindo aquela TVzinha do Paraguai, preto e branco, como você é acostumado a ver. Não, esses guardas aqui, eles tinham que ficar muito atentos. Qualquer poeira, qualquer movimento diferente, eles precisavam chamar atenção. Então, esses guardas aqui, eles tinham uma forma de chamar a atenção do povo, e você vai encontrar isso em várias vezes no Antigo Testamento, e inclusive no Novo Testamento, quando a Bíblia fala de tocar a trombeta. Então eles seguravam na sua mão uma trombeta. Para quê? Para tocar a trombeta quando algo de ruim estivesse acontecendo. Quando eles vissem algo que fosse fora do normal, quando eles vissem o perigo, um exército inimigo, algo que viesse a acontecer, eles tocavam a trombeta. E quando eles tocavam a trombeta, os exércitos se alinhavam, tudo se preparava, a arca do Senhor era retirada do Santo dos Santos e escondida, para que os exércitos inimigos não levassem ela. Tudo era organizado a partir do toque da trombeta. Quando essa trombeta era tocada, tudo se organizava para a fuga, ou tudo se organizava para a defesa. E o engraçado é que lá em Isaías no capítulo 62, nós vamos encontrar esses sentinelas com mais uma função, porque muita gente pensa assim, é fácil ser guardinha, é só ficar vigiando. Não, esses sentinelas não só vigiavam, eles também oravam. Por isso que Jesus mais tarde vai dizer, vigiai e orai, porque os sentinelas, eles não só vigiavam, eles também oravam. Se você for conferir a sua Bíblia lá em Isaías 62, se você não for rápido, não precisa conferir agora, confere em casa, tem um texto no verso 6 do capítulo 62, que o Isaías diz assim, ó: coloquei sentinelas em seus muros, ó Jerusalém, esses sentinelas jamais descansarão dia e noite, vocês que clamam pelo Senhor, não se entreguem ao repouso, e não lhe concedam descanso, até que ele estabeleça Jerusalém e faça dela louvor da terra. Isto é, eles clamavam naquele turno em que eles estavam ali guardando os muros, eles não só ficavam segurando a trombeta esperando para que alguma coisa acontecesse, eles estavam com as mãos levantadas, que era sinal de intercessão no Antigo Testamento e até hoje nós usamos, e eles ficavam orando ao Senhor, clamando ao Senhor para que o Senhor viesse proteger a sua terra. Agora, quando nós chegamos nesse texto, agora já contextualizei vocês, já coloquei vocês por dentro do que está acontecendo. Acontece que a invasão da cidade, mesmo com o muro, acontecia.
Tinha duas formas de uma cidade ser invadida. Pelos portões, era a primeira das formas. Você vai encontrar, por exemplo, Sansão carregando o portão da cidade de Gate, uma cidade filisteia, nas costas. Ele arranca o portão e sai carregando. Quando uma cidade ficava sem portão, ela estava totalmente vulnerável aos inimigos. Os inimigos tiravam o portão e então poderiam entrar livremente, saquear, roubar, matar e fazer o que eles bem queriam. Essa era uma das formas, mas era uma forma muito descarada de invasão. Mas existia uma outra forma, e essa outra forma era feita de uma forma que nem todos conseguiam perceber. Se um sentinela dormisse, se um sentinela não visse, de repente um soldado inimigo ou um grupo de soldados inimigos batia nas paredes daquela muralha até encontrar um lugar que fosse frágil. E quando ele encontrasse um lugar que fosse mais frágil daquela muralha, então ele batia, batia e batia até que abrisse um buraco naquela muralha. E ali então ficava uma brecha e eles então saíam. Como as cidades eram grandes, por exemplo, Jerusalém, que é a cidade em questão, era muito grande. Poucas pessoas talvez passariam de um dia para o outro e perceberiam aquela pequena brecha que estava lá. E então aqueles soldados inimigos esperariam o período para entrar e invadir. Por onde? Pela porta? Não, pela brecha. Um soldado de cada vez entrava pela brecha e quando o povo percebia, já estava sendo atacado de todos os lados e não havia mais o que fazer. Por isso que Deus clama e diz assim: eu procuro alguém que se coloque na brecha. Quer dizer, há um buraco no muro, vocês permitiram que o inimigo fizesse um buraco no muro, e o inimigo está prestes a entrar, e eu procuro alguém que se coloque na brecha. Deixa eu explicar também para você o que é se colocar na brecha. Alguém, ou um sentinela, ou um soldado, precisava ir até a brecha, que estava aberta, e lá ele permanecia, como? Trombeta na mão, mão levantada, cuidando e orando, vigiando e orando para que quando o exército inimigo viesse, ele combatesse. Muitos deles combatiam às cegas, não viam o que estava do outro lado, mas ele estava ali para proteger a brecha. Agora, eu preciso ir adiante, já contei para vocês a história, vocês já conhecem, já sabem o que está acontecendo aqui, já sabem o que é a brecha, já sabem a importância da muralha, já sabem o papel do atalaia, que é vigiar e orar. Agora, por que que Deus pede por um? Por que que Deus clama por um? Por que que Deus procura um? Porque tudo o que acontece no mundo é resultado da oração de alguém. Muita gente não entende isso. Tudo o que acontece no mundo é resultado da oração de alguém. Jonathan Edwards já dizia: quando Deus tem alguma coisa de muito grande para realizar no meio do seu povo, o desejo dele é que esta grande coisa seja precedida de oração. Nada acontece por acaso, sempre acontece porque alguém pediu. Agora é engraçado que Deus mostra quando Ele quer fazer. Deus mostra, eu provo para você na Bíblia, vamos viajar um pouquinho na Bíblia. Se você for lá no livro de Gênesis, no capítulo 18, você vai encontrar os anjos chegando para conversar com Abraão. E dentre muitas coisas, inclusive a promessa de que Isaac vai nascer, de que Sara terá um filho, e ela ri, faz, né, fica famosa pela sua risada. Quando eles estão saindo, eles chamam Abraão no canto e eles falam assim: olha, nós também viemos aqui para te avisar que nós destruiremos Sodoma e Gomorra. O pecado de Sodoma e Gomorra chegou como um cheiro ruim nas narinas de Deus, e Deus não suporta mais, e Ele destruirá Sodoma e Gomorra. Deus faz Abraão saber: Deus não é poderoso, não poderia ter simplesmente ido até Sodoma e Gomorra, enviado aqueles anjos, ou então mandado uma bola de fogo e destruído de uma vez só a Sodoma e Gomorra? Deus poderia sim, senhores, mas Deus, antes de fazer, Ele avisa. Gente, nós somos crentes, e nós que somos crentes desde criança, toda vez que alguém sonhava, já dizia: olha, eu tive um sonho, não sei não,
Eu acho que Deus quer fazer alguma coisa. Olha, eu tive uma visão, eu não sei não, eu acho que tem alguma coisa que Deus quer fazer. Deus sempre trabalhou assim. Ele sempre mostrou alguma coisa para o seu povo antes de que essa coisa acontecesse, fosse boa ou fosse ruim. Alguns estão sentindo o cheiro de avivamento, outros estão sentindo o cheiro de destruição. Enfim, Deus sempre mostra quando Ele quer fazer alguma coisa no meio do seu povo. Ele chama Abraão e diz para Abraão: eu vou destruir Sodoma e Gomorra. Mais um pouquinho na frente, em Êxodo, no capítulo 32, o povo de Israel peca contra Deus, e peca grave, faz o bezerro de ouro, e você já conhece essa história. Deus fica irado, Deus fica tremendamente irado, como o povo de Israel simplesmente começa a adorar um bezerro de ouro e começa a dizer: este foi o nosso Deus que nos tirou do Egito. Deus chama Moisés num canto, que é o líder do povo, e Deus diz assim: Moisés, se prepare, porque eu vou matar essa raça ruim aqui no meio do deserto, e você vai ser o pai da nova geração, vai ser de ti que vai nascer o meu povo. Não vai mais ser o povo de Israel, vai ser o povo de Moisés a partir daqui. Eles não serão mais conhecidos como povo de Israel, vai ser o povo de Moisés. Se fosse um de nós, eu diria: uau, que coisa boa, vai ser filho meu, isso é coisa maravilhosa, vai ser perfeito. Imagina, do meu jeitinho, do jeito que eu quiser. Não é gente esquisita, não é gente estranha, não é gente que eu simplesmente tive que pegar assim do nada e começar a levar para o deserto. Não, não, são gente dos meus. Deus vai fazer os meus filhos serem a nação de Israel. Mas não, Deus mostra a Moisés, não é para ele ficar tranquilo, Deus mostra a Moisés para que ele interceda. Deus mostra Abraão para que ele interceda. Quando Deus mostra, ele não mostra simplesmente para a pessoa dizer: uau, Deus me fez saber. Não, quando Deus mostra, ele mostra para você, para que você ore. Quando o sentinela que estava em cima do muro, ele via alguma coisa acontecendo, não era simplesmente para ele tocar só a trombeta, era para ele orar com mais fervor. Quando Deus mostra alguma coisa que vai acontecer, é para que o povo ore. Todas as vezes na Bíblia Deus mostrou para que o povo orasse. Quando Amã diz que ia destruir o povo judeu, lá no livro de Esther, Amã diz que vai destruir o povo judeu simplesmente porque ele viu que Mardoqueu não adorava ele, não se prostrava diante dele. Então ele faz um decreto e ele convence o rei Assuero a fazer um decreto para que destrua todo o povo judeu. Marca o dia e marca a hora da destruição do povo judeu. Quando Mardoqueu fica sabendo disso, ele não vai para casa dormir tranquilo, pensar assim: pois é, está chegando o dia da nossa destruição. Deus faz saber para que ele ore. Deus faz saber para que ele ore. E é engraçado, gente, que cada um desses personagens fez exatamente o que Deus queria que eles fizessem. Quando Deus chama Abraão e diz: vou destruir Sodoma, Abraão começa uma conversinha com os anjos. Você lembra dessa conversa? Senhor, deixa eu só fazer um pedido, antes que o Senhor destrua Sodoma e Gomorra. Se tiver 50 justos lá, o Senhor vai destruir a cidade por causa deles? O Senhor diz: não, não vou destruir, fica tranquilo. Abraão não se deu por contente. Senhor, se for só 40 justos, não vou destruir. Senhor, perdoa-me a insistência. Se for só 30, não destruirei. E se for só 20, Senhor, desculpa aí, eu tenho que pedir. Se for só 20, também não destruirei. Senhor, eu não sei se tem 20. Se for só 10, olha só a insistência desse homem. Ele fez exatamente o que Deus queria que ele fizesse. Deus fez ele saber que ele destruiria Sodoma, porque lá havia um sobrinho dele, e por aquele sobrinho ele deveria orar. Deus fez Abraão saber para que ele orasse. Quando Moisés é chamado e Deus diz para ele que vai destruir o povo de Israel, ele não faz aquilo que eu falei que a gente faria. Ele diz assim: Senhor, deixa eu só lembrar uma coisa para o Senhor. O Senhor prometeu um dia a Abraão, ao seu filho Isaque e ao seu neto Jacó, de que esse povo aí seria muito numeroso. Lembra, Senhor, que o Senhor mostrou as estrelas para Abraão? Agora o Senhor vai destruir eles aqui no meio do deserto? Senhor,
pode destruir, mas antes, risca o meu nome do livro da vida. Pode destruir eles. Se eles vão para o inferno, pode mandar. Eu vou primeiro. Eu vou antes. Não destrua este povo por amor do teu nome, Senhor. Não destrua. Gente, era um povo que merecia destruição. Sim, senhores. Mas Moisés, como o atalaia de Deus que foi posto no meio daquele tempo, o clamor dele foi exatamente o que Deus queria que ele fizesse. Não, Senhor, dê paciência, tenha paciência, dê mais um tempo para o povo. Se não, Senhor, não faz sentido eu estar aqui, risca o meu nome do livro da vida. Aí a Bíblia diz que Deus se arrepende. Aí muita gente diz, como Deus se arrepende? A palavra que é arrepende é nahan. Nahan quer dizer, Deus se sentiu aliviado, confortado com a palavra que Moisés falou. E aí Deus disse, tá bom, Moisés, eu não vou destruir o povo. Mas Moisés continuou pedindo mais. É engraçado, Moisés. Deus disse, eu não vou destruir o povo. Só que é uma coisa, eu não vou junto com eles também, não. Eles podem continuar indo para a terra prometida. Eu não vou com eles, não. Não contem comigo. Eu vou mandar um anjo. Se fosse um de nós, estava bom, né? No nosso período, onde a gente diz que tem um anjo aqui, tem anjo lá, tem anjo na porta, outro no altar, estava tudo certo. Tem anjo. Se tem anjo, tem proteção de Deus. Senhor, beleza, o Senhor não vai conosco, mas pelo menos nos guia até a terra prometida. Moisés diz assim, Senhor, eu não tiro um pé daqui se o Senhor não for comigo. Aí Deus diz assim, tá bom, Moisés, eu vou contigo. Por que que Deus faz Moisés saber de tudo isso? Exatamente para que ele pedisse para Deus. Será que Deus não queria ir com o povo? Claro que Deus queria ir com o povo, mas ele queria que um homem orasse e pedisse, vai conosco, Senhor. E isso me faz lembrar da passagem dos dois discípulos no caminho de Emaús. Jesus poderia ter passado, ido embora. Mas um daqueles diz assim, fica conosco, Senhor, já se faz tarde. Jesus diz, tá bom, era só o que eu estava esperando, eu vou. Eu vou. Não basta isso para Moisés, não basta. Deus diz, tá bom, eu vou com vocês. A terceira petição de Moisés é, Senhor, então faça o seguinte, mostra-me tua glória. Rapaz, quem te deu essa ousadia? Ué, Senhor, eu sou atalaia, mostra-me tua glória. Aí Deus diz assim, tá bom, Moisés, então é o seguinte, ninguém vê a minha glória e continua vivo, por isso eu vou te colocar na fenda da rocha, sou eu que vou te colocar na posição que você pode ficar para que você veja alguma coisa de mim. E aí Deus, a Bíblia diz que Deus coloca Moisés na posição para que ele veja nada do Senhor, mas só o que ele viu do Senhor já foi suficiente para que o rosto dele ficasse brilhando e todo o povo de Israel estremecesse. Por que eu estou contando tudo isso para você? Por que eu estou falando tudo isso, gente? Porque infelizmente, nesse texto que nós lemos de Ezequiel, no capítulo 22, verso 30, o Senhor procurou alguém que fizesse isso pelo povo de Israel. Mas a ninguém ele achou, a ninguém. Infelizmente, se você for lá em Jeremias 39, você encontra exatamente o que está escrito aqui. Os príncipes da Babilônia vêm, fazem uma brecha no muro e entram e levam cativo o povo. Exatamente o que Deus havia dito. Porque Deus não encontrou ninguém. Agora deixe ir um pouquinho mais embaixo. Vou um pouquinho mais para baixo do tapete, vou cavar um pouquinho mais, presta atenção, deixa eu dizer uma coisa, tem uma brecha aberta, no nosso Brasil existe uma brecha aberta, eu vou falar alguns números só para você perceber, eu já falei acho que aqui uma vez para os jovens, para que nós orássemos, você sabe quantas crianças se prostituem no Brasil de 9 a 12 anos, a troco de 5, 10 reais, você sabe quantas crianças? Na beira das estradas, onde há mais de 1.500 pontos de prostituição, nas beiras das estradas do nosso país, de norte a sul, você sabe quantas? 250 mil crianças. Mas até agora, poucas pessoas se colocaram na brecha por elas. A maioria de nós, quando assiste a televisão e vê uma coisa dessa, nós pensamos, esse Brasil não tem mais jeito, é assim mesmo.
Ah, tira Dilma de lá, tira não sei quem, põe não sei quem. Se Deus está te fazendo saber, é para que você interceda. Cada programa que você vê, cada jornal que você assiste, cada notícia que te chega, não é para você simplesmente cruzar os braços e dizer, tá tudo bem, é assim que é o Brasil, ou então, reclamar da situação. Deus faz você saber para que você clame por aquilo. O engraçado é que a maioria de nós não percebe isso, que tudo que nos vem aos olhos e aos ouvidos, para nós conhecermos, é mais um motivo de intercessão. Só nas 75 maiores cidades do país, mais de 24 mil crianças de rua. Não estou falando de mil cidades, eu estou falando de 75 cidades. Onde estão aqueles que se colocam na brecha pelas crianças de rua do nosso país? No Brasil, infectados com vírus da AIDS todos os anos, 600 mil pessoas. E o engraçado é que quanto mais se previne, mais esse número aumenta. Porque a questão não está na prevenção, a questão está no pecado. Mas poucos de nós nos colocamos na brecha pelos jovens do nosso país. Muitos desses jovens são infectados com o vírus da AIDS sem querer. Alguns deles estão fazendo parte de grupos para infectarem uns aos outros. E esses dias vocês perceberam, passou na televisão exaustivamente sobre isso. De jovens que passam o vírus da AIDS uns para os outros de forma proposital. Assim como me infectaram, eu também vou infectar a outros. E assim nós vamos passando isso. Como se fosse uma coisa boa. Aonde está o povo que vai clamar por isso? Um só o Senhor procura. Um só. O Brasil é o maior produtor de pedofilia do mundo. Mas nós pouco oramos por isso. A maioria desses assuntos passa longe. E tem gente que quando eu falo sobre essas coisas, eu percebo, o povo começa a se mexer. Incomoda. Incomoda. Mas não é uma incomodação para você simplesmente se sentir incomodado. Deus te incomoda para que você faça alguma coisa. Corrupção, nem vou entrar no assunto. Deixa eu falar só da corrupção que acontece entre os empresários, entre as pessoas quase que comuns. No ano de 2011, que foi feito um levantamento, a sonegação de impostos no Brasil chegou ao equivalente a 490 bilhões de reais. Sabe quantas Copas do Mundo dava para fazer igualzinha que foi feita do ano passado? 18 Copas do Mundo. É muito dinheiro. É muita coisa, é tanta coisa acontecendo nos bastidores, tanta coisa escondida, tanta coisa que está rolando e que a maioria das pessoas pensa, pois é que o Brasil é assim, é que nós somos assim. Não, nós não somos para ser assim. A igreja também tem brechas. No livro de Atos 2 você vai encontrar o povo orando durante 10 dias para que o fogo desça. Pedro, quando o fogo vem, Pedro prega 10 minutos e 3.000 almas se convertem. Foram 10 dias de oração, 10 minutos de pregação e 3.000 almas convertidas. Hoje, nós oramos 10 minutos, pregamos 10 dias. E 3 são salvos. Você já viu a quantidade de igrejas que existe no nosso... Aqui em Blumenau, você já viu a quantidade de igrejas? Tem gente que fica bravo quando eu falo sobre isso. Mas você já viu a quantidade de igrejas que existe? Às vezes você passa numa rua, você vê 8 igrejas, 7, 8 igrejas, numa rua só.
O engraçado é que isso não está mudando nada. Me perdoe a franqueza, gente, eu também faço parte dessa igreja, mas eu preciso tocar trombeta hoje e dizer, gente, aonde está o poder dessa igreja? Que antigamente um se convertia numa rua, toda a rua ficava sabendo e mais da metade da rua passava a ouvir o evangelho e alguns se convertiam também. Hoje não. Um se converte e mais ninguém fica sabendo, a rua não fica sabendo, ninguém se converte. Parece que não há mais aquele desejo de orar, Senhor, salva o meu vizinho, para que ele receba também o que eu recebi. Senhor, salva aquela minha vizinha. Não há mais esse desejo em nós. Isso morreu. Nós vamos maus. Cada vez mais eventos. Eventos e eventos e eventos. E tudo isso está acalentando o nosso coração. Nós estamos presentes na igreja. Não basta estar aqui. Me perdoe, eu posso falar isso, eu curto de terça-feira de ensino. Não basta estar aqui. Deus quer mais de você. Não basta estar dentro da cidade murada. Deus quer que você esteja na brecha. Não basta estar na segurança da sua casa, não basta estar na segurança da igreja, Deus quer que você esteja na brecha. Agora, por que não há ninguém na brecha? Tem algumas respostas, muitas eu poderia dar, mas vê, nem o tempo não dá mais, tanto que eu falo. Primeiro é a ocupação fútil, isso que eu estou falando para você, distrai o povo. Faça eles se envolver com tudo, para que eles não se preocupem mais com o que interessa. Há uma brecha no muro, mas faça eles fazerem festas. Há uma brecha no muro, mas faça eles se reunirem para comer uma carninha. Há uma brecha no muro, mas faça eles passar a noite jogando videogame. Há uma brecha no muro, mas faça eles virarem a noite jogando conversa fora. Faça com que as conversas deles girem em torno deles. Distraia eles. Você vai encontrar o faraó fazendo isso com o povo de Israel. Quando Moisés chega diante do faraó e diz assim, ó, deixa o meu povo ir. Meu povo precisa ir. E para onde? Eles precisam ir adorar a Deus. Eles precisam sair daqui. São 430 anos de escravidão. Eles precisam sair para adorar o Senhor. Sabe o que o faraó diz? Esse povo é preguiçoso mesmo. Eles não têm nada para fazer. Por isso que eles estão pensando em adorar o Senhor. Porque se eles tivessem alguma coisa para fazer, a adoração nem ia passar na mente deles. Faça o seguinte, a partir de hoje eles não recebem mais feno para fazer os tijolos que eles estavam fazendo. A partir de hoje eles têm que buscar o feno e a produção não pode cair. A estratégia de Satanás é a mesma. A mesma. Distraia eles para que eles não pensem mais na brecha que está aberta. Distraia eles. Tire eles do foco. Engraçado, muita gente pensa assim, Satanás está tentando me tirar da igreja. Não, ele prefere que você esteja aqui e a brecha esteja aberta e você nem olhe. Outra coisa, falta de perseverança. Tem gente que até começa, vai começar a partir de hoje, vai dizer assim, eu vou começar. A partir de hoje eu vou orar, vou buscar o Senhor pelos motivos do nosso país, enfim, vou começar. Mas daqui a 2 semanas já vai ter desistido. Falta de perseverança. O trabalho do sentinela, do atalaia, era um trabalho árduo. A cada 3 horas era revezado, mas ele tinha que ficar acordado. Não interessava o tempo que ele ficasse ali, ele tinha que estar acordado o tempo todo, atento. Não era um trabalho facinho, era um trabalho árduo. Então, quando Deus chama alguém para ficar na brecha, ele já vai avisando, vai ser árduo. Não vai ser um trabalho fácil, não é uma coisa que em 2 semanas, de repente, você vai ver todos os seus problemas resolvidos, não. De repente vai levar anos na posição, anos trabalhando para que alguma coisa aconteça. Mas nós desistimos muito fácil. Eu li esses dias uma história num livro, que tem um livro muito antigo chamado Uma Criança Os Guiará. Conta várias histórias de crianças, Deus trabalhando através de crianças, e conta a história de um grupo de crianças na Albânia, nos anos 80,
Essas crianças, a Albânia, para quem conhece a história, sabe que a Albânia, ela era aliada à Coreia do Norte e fechada a todos os demais países. Imagina o terror. Aliada à Coreia do Norte, fechada para todos os demais países, não entrava rádio, não entrava televisão, não entrava nada. Aquelas crianças descobriram num sótão, brincando, um radinho. Brincando com aquele radinho, elas acharam uma rádio evangélica. E aquelas crianças começaram a ouvir aquela rádio evangélica, sem que os pais soubessem, sem que ninguém soubesse. E aquelas crianças aceitam a Jesus através daquele programa de rádio. E aquelas crianças começam a ouvir todos os dias o programa de rádio e começam a ser discipuladas. Elas começam a aprender a respeito de Deus através daquele programa de rádio. E um daqueles pregadores daquela rádio disse assim: Jesus é o médico dos médicos, ele cura. E aquelas crianças pensaram: se Jesus é o médico dos médicos, nós vamos até o hospital e Jesus está com a gente, ele vai curar. E aquele grupo de crianças saíram e entraram no hospital. Entraram no primeiro quarto, havia um homem na cama. Elas disseram: Jesus, o senhor é o médico dos médicos, cura esse homem. E aquele homem instantaneamente ficou de pé. Eles entraram no segundo quarto e disseram: Jesus, o senhor é o médico dos médicos, cura essa pessoa. E Jesus foi curando. No primeiro, no segundo, no terceiro andar. Era um prédio muito grande, era um hospital que era administrado pelo Estado marxista. E aquelas crianças, daqui a pouco desapareceram. 3 andares daquele hospital, sarado, de uma hora para outra. As mulheres saíram à procura daquele grupo de crianças. O que elas fizeram aqui? O que aconteceu com aquelas crianças? Aonde foram? Até que uma delas conseguiu encontrar as crianças. E quando encontraram as crianças, disseram: crianças, por que vocês não oraram por todo o hospital, já que Jesus cura? Elas disseram assim: é que nós cansamos, nós queríamos brincar. Tem gente que continua com essa mesma mentalidade de criança. Senhor, cansei da brincadeira. Jesus está dizendo assim: vem cá, meu filho. E ele fala para você que está aqui hoje: isso aqui não é brincadeira, não. Fica na brecha até acontecer. Até acontecer. Você parou de orar e disse: está na mão do Senhor? O Senhor está dizendo assim: ó, já está na minha mão faz tempo, eu quero que você fique ali. Nós usamos essa desculpa: está na mão do Senhor, não é assim que nós falamos? Está na mão do Senhor, quer dizer, não vou mais orar. O Senhor está dizendo: já estava na minha mão desde a primeira oração, eu quero que você fique na brecha. Enfim, nós não estamos na brecha porque nós reclamamos demais, isso é verdade. Se a maioria de nós orasse tanto quanto nós reclamamos, as coisas já teriam mudado faz tempo. Porque nós reclamamos. O povo para reclamar. Reclama de tudo. Reclama do louvor, reclama da pregação, reclama da recepção, reclama de tudo. Reclama do ar-condicionado, reclama de tudo, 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 tudo. Reclama. Reclama. Nada está bom para nós. Gente, tem coisas que tem que denunciar? Sim, senhores. Esse é o papel do atalaia? Sim, senhores. O atalaia denuncia o que está de errado. Ele vê alguma coisa errada e ele toca a trombeta. Mas não basta só tocar a trombeta. Não basta só fazer barulho. É trombeta numa mão e a outra mão levantada. Trombeta numa mão e a outra mão levantada. Trombeta numa mão e a outra mão levantada. É denúncia e oração. Denúncia e oração. Tem muita gente pegando trombeta na mão e tocando. Deus está dizendo assim: meu filho, saiba usar a trombeta e saiba usar a mão erguida. E eu vou terminar, porque o tempo é curtinho. Mas eu vou apresentar para vocês algumas pessoas que se colocaram na brecha. Gosto de história. Amo história e gosto de contar história. Se você quiser ficar, fico até meia-noite aqui contando história. Vou achando. No século XVII, a Escócia estava vivendo um período de dificuldades, pobreza. E Deus levantou um homem, chamado John Knox, para orar pelo seu povo. John Knox, um homem. Começou a orar pelo seu povo, e a oração dele era tão poderosa a ponto de a rainha Mary, que era a rainha da Escócia na época, ela dizia assim: olha, pode mandar todos os exércitos da Europa contra mim, mas por favor, não me façam enfrentar a oração de John Knox, não me façam. Aquele homem tinha uma oração tão poderosa,
tão poderosa, que a sua terra não produzia nada, tanto que a Escócia era conhecida na época como terra das urzes. Urzes são plantações selvagens, que não produzem nada e ainda acabam estragando a terra. John Knox orou, botou no joelho e disse: Senhor, dá-nos uma terra produtiva. Não só salva, Senhor, o nosso povo, dá-nos uma terra produtiva. Se você quer beber vinho hoje, vai lá na Escócia para beber um bom vinho. Se você quer uva da boa, vai lá na Escócia para você ver se você não encontra. Nunca antes a Escócia produziu vinho, mas depois que alguém se colocou na brecha, o chão começou a produzir uva. A Inglaterra estava terrivelmente devastada pelo pecado, pela pobreza. Época de Revolução Industrial, ano de 1739. Um grupo de rapazes, chamado de o Clube Santo, começou a se separar para oração. Se separar para oração e passar mais tempo com Deus, e buscando a Deus pela Inglaterra. O nome deles? John Wesley, Charles Wesley, George Whitefield. Na virada do ano de 1738 para 1739, começaram a orar, passaram a noite em oração, disseram assim: nós vamos orar para que o Senhor traga um avivamento para essa terra. Pobreza, gente, a cidade de Londres, que hoje nós conhecemos, não tem nada a ver com a cidade que era na época. Terrível, a mendicância, a pobreza, criança de rua, roubo, assassinatos o tempo inteiro. Era perigosíssimo andar na rua. Aqueles rapazes começaram a orar, diz a história que eram 3 horas da manhã, entrou um vento na casa onde eles estavam, eles caíram no chão, não resistiram ao poder de Deus, e quando se levantaram, a Inglaterra não era mais a mesma, não era mais a mesma. 10 mil pessoas, às 6 horas da manhã, estavam esperando para ouvir o Evangelho em praça pública. Pessoas se salvavam dia e noite. George Whitefield, John Wesley, Charles Wesley pregavam 4, 5, 6 vezes por dia, de tão grande que era a multidão que vinha sedenta de ouvir a palavra de Deus, porque alguém se colocou na brecha e clamou pelo seu povo. A mesma coisa aconteceu em 1904 no país de Gales, terrivelmente devastado, imoralidade terrível. O pastor saía da igreja depois de pregar o sermão, ia para o outro lado para beber no bar e jogar a noite toda. As meninas, poucas meninas que haviam sobrado na igreja, saíam da igreja para se prostituir nas muitas casas de prostituição. A cada 3 casas, uma era de prostituição, e as meninas da igreja saíam lá para se prostituir. Terrível, o país de Gales vivendo uma devastação espiritual, até que um rapaz chamado Evan Roberts decide se colocar na brecha. Ele volta do seminário 15 dias depois de ter começado o seminário. O Senhor diz: não, Senhor, pode voltar, seminário não é o teu lugar, eu quero você orando. Reúne um grupo, começam a orar. Era uma segunda-feira, na terça-feira já havia outro grupo orando junto, na quarta outro grupo, e foi aumentando. No sábado o trânsito parou de tanta gente que estava orando, ninguém levantou a voz em pregação. Olha só, ninguém levantou a voz em pregação, só pessoas orando, depois que eles estavam tão cheios do Espírito. Aí eles saíram para pregar por todo o país de Gales, e aquele país foi totalmente transformado. Em 6 meses não se encontrava um bar para se beber, nada. Gente, há poder quando você diz assim: eu vou estar lá, eu quero estar lá, eu vou orar por isso, Senhor. Se há alguém que vai clamar por isso, sou eu. Para mim terminar as histórias, falta só mais 2. Uma excursão de jovens estudantes da Bíblia saiu dos Estados Unidos e foi até a Inglaterra conhecer a casa de John Wesley, esse grande homem de oração. Orava 3, 4 horas por dia. O lugar de oração dele, que até hoje pode ser visitado, tinha até os 2 buraquinhos do joelho dele, na madeira, sovadinho assim, do joelho dele. Estava uma cordinha ao redor da cadeira e do lugar onde ele orava,
para que o pessoal só olhasse e pensasse, puxa, que homem de oração que esteve aqui. Aquele grupo de jovens olhou a casa, observou a casa e saiu. Quando eles saíram, eles perceberam que faltava alguém. Antes de entrar no ônibus, para voltar para pegar o avião, aqueles rapazes voltam para dentro da casa para buscar um rapaz que havia se perdido, ou que não estava no meio deles. Quando eles entram dentro da casa, no lugar onde John Wesley orava, aquele rapaz havia tirado a cordinha, estava com os dois joelhos em cima do buraco onde John Wesley orava e dizia: Senhor, usa-me, usa-me, usa-me para o mundo, usa-me, Senhor, usa-me para o mundo, usa-me para o mundo. Alguns anos mais tarde, aquele rapaz seria um dos maiores pregadores que o mundo já conheceu, falando a 2 milhões de pessoas simultaneamente no mundo inteiro. E o nome desse pregador, Billy Graham, um rapaz que disse: usa-me, Senhor, eu quero estar na brecha pelo meu povo. Fica de pé, por favor. Ano de 1980, um pastor morreu. Foi pregar para o círculo de oração durante a semana, um encontro normal. Abriu a Bíblia e morreu. Deu um ataque. As irmãs começaram a clamar, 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 desesperada, e: Senhor, traz de volta o nosso pastor. E ele voltou. Voltou. Só que ele conta a história de como foi esse trajeto. Ele conta que Deus permitiu que ele visse ele saindo do corpo. Eu não sei se você acredita, mas eu acredito. Ele visse ele saindo do corpo. Os anjos o levavam. E ele disse que ele sentia uma paz tão grande, uma coisa tão gostosa que ele nunca tinha sentido antes. E ele foi saindo, e ele ia muito longe, quando de repente os anjos pararam. Foi como se uma janela se abrisse, e ele olhasse para baixo e visse o seu corpo estendido, e as irmãs orando e clamando, e clamando e orando, até que os anjos disseram assim: você não pode continuar. Ele disse: mas por quê? Eu quero continuar, eu nunca senti isso que eu estou sentindo aqui, eu quero continuar. Os anjos disseram: elas não deixam você continuar, elas querem você de volta. Nós temos que voltar. Aquele homem disse: como é que eu vou explicar isso para o povo? Deus disse: os anjos disseram: eu vou dar alguns sinais para você. E aquele homem profetizou sobre a queda do Muro de Berlim e sobre a queda da União Soviética. Aquelas mulheres clamaram e Deus não deixou que o seu servo partisse. Aí você diz: será que a minha oração tem esse poder? A oração de um homem como Moisés defendeu uma nação inteira, como a nação de Israel. A sua oração tem poder de defender a sua família. Semana passada eu perdi minha mamãe. A maioria de vocês conhece a história, sabe que perdi minha mãe, mulher de Deus, de oração. Em 2000, quando foi a primeira vez que ela foi acometida de uma enfermidade terrível nos rins, e ela foi muito mal para o hospital, meus irmãos mais novos tinham um de 10 e o outro de 8 anos, e a oração dela lá no hospital foi: Senhor, eu não quero partir, enquanto eu não ver os meus filhos crescendo, enquanto eu não ver os meus filhos nos teus caminhos, eu não sei o que o Senhor vai fazer, mas por favor não permita que eu parta. O Senhor fez igual a Ezequias, Deus deu 15 anos a mais para ela de vida, e os meus irmãos hoje servem ao Senhor. Se você orar, Deus vai salvar. Deus chama você hoje e diz assim: se põe na brecha por tua família. Alguém se colocou na brecha por você, por isso que você está aqui. O livro de Apocalipse, capítulo 5, registra que as orações dos santos vão ao céu e são guardadas em taças como incenso. Essa medida está aumentando a cada vez que você ora. E talvez você morra na brecha, como aconteceu com muitos sentinelas, morreram na brecha, mas as orações deles ficaram diante do Senhor. E talvez hoje você lembre da vozinha que servia ao Senhor,
Talvez você lembre de uma tia que servia ao Senhor. Talvez você lembre da sua mãe que durante muitos anos serviu ao Senhor e hoje não está mais aqui. Mas você está aqui porque alguém encheu a taça, alguém se colocou na brecha e clamou por você. E hoje Deus chama você. Deus chama você. É aquela pessoa que você diz, ah, não tem mais jeito, tem jeito sim, se coloca na brecha. Eu quero te chamar aqui à frente. Vou chamar aqui à frente, pode, pastor Lidio? Aqueles que querem se dedicar ao Senhor, porque não é fácil, gente. Isso é uma dedicação, Senhor. É quase que um ministério. Todo crente deveria estar na brecha, mas nem todos vão estar. Mas eu queria você que está pensando em uma situação, talvez aquelas que eu falei das crianças do nosso país, ou talvez alguma situação bem perto de você, na sua casa, alguém, e você quer vir aqui dizer, a partir de hoje eu estarei lá para proteger esse povo. Como proteger? Falando e clamando, falando e clamando, trombeta na mão e mão levantada, trombeta na mão e mão levantada, porque chega só de falar, você já falou tudo que você podia, todos os teus argumentos já se esgotaram, levanta a mão e fica só segurando a trombeta, é o que Deus te diz. Aleluia. Aleluia. E como eu já disse, alguns de vocês vão começar a ter sentimentos diferentes. Você vai lembrar de nomes que talvez você nem conhece. O Senhor vai te acordar de noite, vai bater em você e dizer, acorda. E Ele vai colocar um nome na sua mente. Talvez você diga, mas quem é essa pessoa? O Senhor vai dizer, só ore. Só ore. Só ore. Vem aqui. Vem aqui e só ore. Porque o Senhor vai mudar. A paz do Senhor, irmãos. Uns dias atrás eu tive uma experiência a respeito do que o pastor está falando ali. Eu estava orando algumas coisas que Deus queria mudar a minha vida. E Deus tocou no meu coração dizendo, filho, eu tenho aprendido muita gente com distração e novidade. Eu tenho roubado tempo de oração, prendendo ele com muitas tecnologias novas que têm vindo e têm assolado muita gente. E você está incluído também, convém que você ore e tire essas coisas de dentro da tua casa e prenda o teu tempo em oração. E eu tremi naquele dia, irmãos, não consegui falar mais nada, porque eu estava vivendo exatamente assim, prendendo minha atenção com tantas coisas que não edificam e não muda nada a nossa vida. Amém. Você veio aqui, nós vamos orar agora. E você vai se consagrar ao Senhor, dizendo, Senhor, eu estarei na brecha. Por minha família, por minha rua, por minha cidade. Por isso eu estarei aqui. Faça a sua oração. Você sabe o que pedir ao Senhor. Você sabe o que falar ao Senhor. Você sabe o que clamar ao Senhor. Faça a sua oração. Faça a voz, a sua voz sair. Clame, clame, atalaia, atalaia sobre os muros, clamem, clamem, homens da brecha, clamem, clamem e o Senhor atenderá. Defenda a sua nação, defenda a sua cidade com a sua oração, defenda a sua casa com o seu clamor. Oh Deus, Deus. Nós oramos, Pai, porque nós sabemos que o Senhor tem coisas a fazer. E o Senhor nos avisa hoje, Deus, das coisas que o Senhor quer fazer entre nós. E alguns de nós até pensamos que oramos o suficiente. E hoje o Senhor nos diz, não, orem mais. E nós aceitamos esse desafio. E nós estaremos lá na brecha. Não procure mais ninguém.
O Senhor acabou de encontrar um exército de homens que estará na brecha. Usa-nos da brecha, Senhor. E ainda que nosso nome não apareça, Senhor, e ainda que os nossos olhos não vejam, mas a nossa mão estará levantada em clamor e intercessão a Ti. Ó Deus, conte conosco. Não traga desolação ao Teu povo. Traga o avivamento ao Teu povo. Nós clamamos com igreja. Faça a tua obra no meio de nós. Aleluia. Aleluia. Conte conosco, Senhor. Não procure mais. Não fique desapontado. Nós estamos aqui. Nós estamos aqui. Nós estamos aqui. Que Deus abençoe vocês, meus irmãos. Se preparem, se preparem, se preparem. Deus vai dar força para você. Você diz, mas eu oro tão pouquinho. Deus vai dar força para você. Você vai conseguir se manter na brecha. Deus vai te dar força suficiente para você ficar lá de pé. Agora deixe-me dizer, ainda que na batalha você caia, não esqueça que as suas orações estão diante do Senhor. Talvez você diga, eu já estou de idade, eu já estou idoso, talvez eu não veja a minha família salva. O Senhor te diz assim, lembra das taças? Suas orações estão subindo. O Senhor vai fazer aquilo que você pede. Pode se passar anos, o Senhor vai fazer. Deus abençoe, Deus abençoe. Aleluia. Dá um abraço quem está aí do seu lado, meu irmão. E diga para essa pessoa, olha, você é a atalaia dos nossos tempos. O Senhor conta contigo. Oh, aleluia, aleluia.